Zé Neto se afasta do palco novamente. Cristiano e cantora Luísa fazem desabafos fortes, gente. Gira a vinheta pra você entender. A outra é bonita. Bom, eu sou o Miller Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo. Canal mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, já vai deixando o seu like aí se você gosta aqui do canal TV, meu sertanejo. Esse canal maravilhoso aqui, nós que atualizamos vocês aí com notícias da música sertaneja e também com a nossa opinião. Porque se for só pra dar notícia, tem um monte de canal por aí que só dá notícia e não dá opinião. Pra você fortalecer o nosso canal, não esqueça de se inscrever e também seguir a gente lá nas redes sociais, que é muito importante. É, ajuda também a gente a crescer lá. E lá as notícias são quase em tempo real, então você não vai perder nada. Sigam a gente lá, por favor. Acabei de postar a dancinha, eu e a Juliana dançando lá, a música. Dá uma moral, a gente dança mal, a gente sabe, mas a gente tá tentando, assim, evoluir no conteúdo. A música nova do Zé Felipe, confere lá. Bom, turma, vocês acompanharam aí, né, nas últimas semanas, o que estava acontecendo com o Zé Neto. Pra quem não sabe, o Zé Neto, ele acabou fraturando a sua costela, né, quando ele estava praticando boxe, acabou quebrando 3 costelas, né, Juliana? É, e teve que se afastar aí, né, gente, dos palcos para recuperação. Pra quem não sabe, quando a gente quebra um osso, a gente precisa ficar paradinho pra esse osso se recuperar. No caso, era a costela. É mais difícil ainda porque você mexe o corpo o tempo todo pra levantar, pra sentar, enfim. Não é a primeira vez que o Zé Neto se afasta dos palcos. Ele que já teve um problema de saúde aí com tosse, problema no pulmão. Muita gente tava acusando que era por conta de vape. Ele mesmo falou que era cigarro eletrônico, né? Então, não é a primeira vez que ele precisa se afastar por questão de saúde. Acontece que há pouco tempo atrás ele fez, assim, um vídeo super emocionado, né? Emoção de feliz mesmo, de alívio, que ele poderia já voltar. Ele ganhou uma alta aí do médico, ele poderia voltar aos palcos. Exatamente. Inclusive, ele fez o show, né, em Bálsamo, e acredito que mais algum show, mas Bálsamo foi o retorno do Zé Neto aos palcos, né? Mas ele teve que se ausentar novamente, turma. Parece que ele não está bem, né? Precisa se recuperar ainda. 100%, tá... né? Parece que tá com muita tosse, né? Não sabe qual que se houve alguma complicação. E a dupla tinha uma data marcada para Santarém, no Pará, ontem, turma. E então, o Cristiano, né, já que o Zé Neto não conseguiu ir, o Cristiano foi sozinho e teve a companhia aí do Neto e Henrique. O Cristiano, muita gente acabou elogiando a postura do Cristiano no show, falando que ele cantou muito, que foi um grande destaque ali, né, a presença do Cris. Algumas pessoas sentindo falta do Zé Neto, é lógico, né? Mas assim, como naquela situação não tinha como o Zé Neto participar, muita gente, né, acabou rasgando diversos elogios ao Cristiano. Após esse show, o Cristiano, ele fez um forte desabafo sobre o momento atual que eles estão passando. Bom, pessoal, vamos começar aqui ler o desabafo do Cris, que ele postou lá no perfil da dupla Zé Neto e Cristiano. Vamos lá. Existem dias claros e ensolarados, e de repente uma nuvem chega com um dia chuvoso, escuro e melancólico. Mas eu nunca vi dias chuvosos durarem para sempre. Após esses dias chuvosos, frios e melancólicos, a vida floresce, a grama fica verde, as flores colorem a vida e se ouve a orquestra magistral dos passarinhos. Nossa, palavras difíceis, né? Assim talvez tenha sido os dias de Zé Neto e Cristiano. Mas minha fé em Deus e força recebida de cada fã, família, amigos e empresários me fizeram arrancar forças e subir em um palco sozinho, sem meu primeira voz, sem a minha referência de timbre. Eu sempre deixei claro que nunca quis, não quero e nem nasci pra fazer a primeira voz. Minha paixão pela segunda voz vem desde que me apaixonei por João Paulo e Daniel, Leandro e Leonardo, Jorge e Matheus, João Bosco e Vinícius e outros. Ali eu dizia, quero ser a segunda voz. Isso me encanta. Nunca busquei holofotes ou necessidades de reconhecimento, pois meu sonho era chegar longe com Zé Neto e Cristiano. E hoje estou bem mais longe do que um dia sonhei. Sei do meu papel no crescimento da dupla, sei de todas as minhas batalhas e lutas, sei tudo o que fiz para estar aqui como segunda voz e reconhecido como Cris. Afinal, somente cada um sabe o peso e o tamanho da cruz que carrega.
Essa semana, meu irmão Zé está impossibilitado de fazer os shows e me foi dada a escolha de fazer ou não. E eu escolhi o sim, de subir no palco e representar nossa dupla. Sei das minhas limitações vocais, sei dos tons que consigo alcançar. E sei que a voz característica da dupla é a do Zé, porque afinal, pra mim, ele tem a voz mais bela e afinada que já ouvi pessoalmente. Pra mim, é uma missão difícil fazer a turnê desse final de semana sem ele. Mas eu vou subir no palco e dar meu melhor. Ontem me senti a melhor pessoa do mundo. Não por estar ali cantando sozinho, mas sim por receber um carinho, um respeito e empatia de um público que levarei para sempre no meu coração em Santarém, no Pará. Ontem enfrentei o meu maior crítico, aquele que habita dentro de mim. Obrigado, e mesmo em milhões de palavras, não conseguiria demonstrar tamanha gratidão que estou sentindo. Obrigado, Neto Henrique, por estarem ao meu lado nesta carpida. É, a dupla Neto Henrique, né, que é uma dupla nova que tá no escritório aí da Workshow, eles tiveram o papel aí de substituir a dupla, né, junto ali com o Cristiano, e acredito que eles estarão do lado aí do Cris nos próximos shows do Zé Neto. Pois é, gente, e prevendo esse momento, né, de tanta sensibilidade dos artistas, a gente tá vendo artistas com problemas emocionais, outros com problemas de saúde física, né? E hoje a gente se depara com o desabafo da cantora Luísa, né? Ela que integrava a dupla Luísa e Maurílio, após o falecimento do cantor Maurílio, ela virou a cantora Luísa. Vamos lá, ela colocou na rede social dela, né, do Passarinho, o seguinte: não sou e não serei escrava de empresário, não sou e nem serei escrava de dinheiro, não sou e não serei escrava do silêncio. Não sou e nunca serei escrava dos padrões. Dinheiro não compra minha verdade. Eu não vim a passeio nessa vida. Eu vim fazer história. Os artistas não estão bem, se afastando dos palcos doentes. A indústria musical ensinou que você só é sucesso se fizer 25 shows no mês. Mas com essa carga, em que momento curte a família? Cuida da saúde mental. Faz coisas normais. Artista não é máquina de fazer dinheiro, meus caros. Fez um desabafo forte aí a Luísa, que na minha opinião eu concordo totalmente, né? A gente vem aí de diversas percas, desde o Cristiano Araújo, o Gabriel Diniz, aí vem a Marília Mendonça, vem o Alexandro, né? Então assim, são várias perdas, desculpa se eu esqueci alguém, mas são várias perdas significantes aí no mercado sertanejo, que eu acredito que esses padrões aí de quantidade de shows, que inclusive Henrique e Juliano, eles mesmos, né, já decidiram não fazer tantos shows. O Gustavo já falou sobre isso também. Mas querendo ou não, a agenda ali, eles têm que fazer muito show, né? Tipo, começa quarta, acaba domingo, velho. Eu acho assim, que todos que o Miller citou foram vítimas de acidentes, mas também são vítimas de velocidade. Acidentes fatais, né? De acidentes fatais. São vítimas de rotina louca, são vítimas de uma logística maluca que necessita de velocidade, necessita do tempo todo tá entrando em jatinho e saindo. E uma hora, gente, acontece, porque tanto um carro quanto um jatinho tem dias que pode ter falhas, e aí o artista que paga aí com a vida. Acredito também que além dos, né, dos acidentes fatais, são os acidentes psicológicos, a qualidade de vida e que tudo cai mais. Cai muito, né? Que cai muito, e ali às vezes você pode entrar no meio de uma depressão, de você estar no meio de uma galera, do nada você tá sozinho num quarto. Eu já tenho diversos desabafos de diversos artistas sobre isso. Sim. Então acredito que não vai mudar, infelizmente, não vai mudar isso, mas vai do artista ele se posicionar perante o seu empresário, que na maioria, na grande maioria das vezes, não consegue, porque são poucos artistas que são dono da sua própria carreira, como Simone Simaria, Henrique Juliano, e são poucos artistas que, né, uhum, que podem decidir isso, né, aí no mercado sertanejo. E então, infelizmente, isso irá continuar acontecendo. É isso aí, gente. O que vocês acham? Qual é a opinião de vocês? Sobre Zé Neto e Cristiano, eu tenho última coisa pra falar. É importante esses momentos de fragilidade pra mostrar se a dupla é forte ou não, né? Você vê o Cris tá passando por essa barra. E claro que pro Zé Neto pesa, porque a questão de saúde, a questão de ele levando hate por várias situações, por várias falas. E o Cris ali do lado dele nunca abandonou ele, segurando as pontas com dignidade. Então dá pra ver a força que a dupla tem, que ele escolheu a pessoa certa pra trilhar essa vida, essa carreira, né? Comenta aí abaixo, deixa o dedo no like, se inscreve no canal e tchau, obrigado! Fomos!